tem os três espaços muito distintos e ao mesmo tempo completamente iguais, não é? Aqui da sereia. Mostra um conjunto de fotografias que se vão desenvolvendo de um espaço para outro, de uma maneira de mais e mais abstrata. É dizer que a gente começamos no primeiro espaço por ver imagens, um retrato de mulher que é com um olhar assim bastante forte e retratos de coisas que são madeira que marca o tempo, ou pequenos sementes, ou mãos que tentam agarrar alguma coisa, mas que não conseguem porque tudo é muito fugidio. Para o segundo espaço, que é um espaço intermediário entre o que se pode descrever, não é? O que se pode descrever, mas ao mesmo tempo que foge já completamente à descrição, até esse terceiro espaço, que então a proposta é uma proposta já totalmente abstrata para o que se vê e o que se pode fotografar, não é? Esta terceira parte, como mostra coisas, já mostra um conjunto de fotografias que foge completamente a uma percepção imediata do real. É um pouco a fase final do que eu tento fazer aqui na sereia, que é tentar, não é? Tentar pôr em evidência uma certa fenomenologia da percepção do real.